tramita na Câmara um projeto de lei que cria a subprefeitura Braspari Canindé. A repórter Carol Flores tem mais informações. Além de criar a subprefeitura do Braspari e Canindé, o projeto de lei também visa alterar os limites territoriais da prefeitura regional da Moca. Eu converso agora com o autor do projeto, o vereador Adilson Amadeu, que traz para a gente mais informações sobre esse PL. Vereador. Como que esse projeto de lei pode impactar os trabalhadores e as pessoas que vivem ali na região da Moca? É, olha, esse projeto é um projeto não porque eu nasci no bairro, sou morador do bairro e tenho lá um comércio no bairro que eu peço. É que eu sou vereador, um fiscalizador do município, e aí a gente fala assim: olha, onde transita 400 mil pessoas num comércio que é o maior da América Latina, onde tem 19 jovens e também. Tem 35 mil pessoas trabalhando irregular nas ruas do Brás, Paricarindé, nada melhor do que ter uma subprefeitura exatamente no bairro do Brás, Paricarindé. Nada contra a Moca, outras subprefeituras. É que você identifica o que daria para fazer e contribuir com aqueles trabalhadores que querem trabalhar regular, o que seria um, um TPU provisório. Aqueles que trabalham irregulares e com coisas não legais, contrabandos, cada um vai ser o responsável por aquilo. Agora, quando nós precisamos um batalhão da Polícia Militar, GCMs, para cuidar de uma região, fica muito difícil para o prefeito e para aqueles que transitam no dia a dia. Nada melhor do que ter uma subprefeitura, Braspari e Carindé, para a gente organizar aquele bairro que veio do nada e do nada ele se consagrou. Sendo o maior polo gerador do comércio da América Latina, onde você encontra o que você quiser na área do comércio. Então, estou insistindo, falei com o prefeito Ricardo Nunes, e estou sempre na espera de deixar eu colocar para ser votado. Vereador, muito obrigada pelas informações. Então, se você quiser acompanhar esse e outros projetos de lei e também enviar sugestões para os vereadores, é só acessar o nosso portal através do endereço São Paulo.sp.leg.br.